Olá, bem-vindos. Chamo-me Rita Videira e é a partir da Torre de Belém, um dos monumentos mais icónicos de Portugal e também com o famoso Pastel de Belém, um doce típico da cidade de Lisboa, vos apresento o Minuto JMJ desta semana. A Torre de Belém, localizada nas margens do Rio Tejo, foi considerado Património da Humanidade pela Unesco e é um dos locais turísticos mais típicos de Portugal. Construída no século XVI, foi edificada como fortaleza por forma a controlar as entradas no porto através do Rio Tejo. Originalmente, esta torre estava rodeada por água, mas com as alterações do Rio Tejo, acabou por ficar rodeada por terra. Foi então em 1983 que foi construído um lago artificial por forma a repor o seu aspecto original. Neste momento, o seu acesso é feito através de uma pequena ponte. Assim como a cidade de Lisboa possui as suas próprias referências, a Jornada Mundial da Juventude não poderia ser diferente. E tem por isso dois símbolos muito importantes, a Cruz Peregrina e o ícone Nossa Senhora Salus Populi Romani. A Cruz Peregrina foi oferecida por João Paulo II na Jornada de Roma no ano de 1984 e em 2003 ofereceu a imagem de Virgem Maria para que esta acompanhasse a cruz na sua peregrinação. Atualmente, estes dois símbolos já percorreram 18 das 21 dioceses de Portugal como forma de preparação para a Jornada Mundial da Juventude. Entra na nossa página e sabe mais sobre a peregrinação dos símbolos no nosso país. Os símbolos já visitaram a tua diocese? Então fica o desafio. Publica uma fotografia desse momento e identifica-nos na nossa página. Já estamos a caminho. Encontramos-nos no próximo episódio.